Ahí voy. Ahí voy, ajá. ¡Uy, uy! Pues bien, tenéis que estar aquí a casa. ¿Cómo es que lo está? Olha, aqui onde está assinalado, aqui. Olha, atrás do Paulo agora. Hã? Ah, nessa porta, viste? Mala. Ela nem te viu, mas olha, já vai a correr atrás, assim. Eu até vou assistir. Quero ver essa luta épica. Ah! Isso. Se alguém me pudesse safar. Eu não tenho nada para me curar. 24. Onde é que estás? Olha, estou aqui, aqui, aqui ao teu lado, aqui ao teu lado. Olha, não tenho. Isso, boa. Tem que ter algo que me pare. Qual? Bandage ou isso? Não tens? Tinha ali para aquele lado. Olha, está aí um orelhão. Eu já passou. Continua a furar. Normalmente deve ter coisas mais fáceis. Pô, aqui. Está precisando de alguma segurança. Mataram a Skyna. Matei. Que merda. Tem aqui um. Ah, mas estava um gajo voar, ninguém veio para aqui. Vamos ao cofre, Miguel. Estou à espera. Não precisava de me meter a parede, por que eu não. É que nem material tem. Ai, tem que eliminar aqui os jogadores, que engraçado. Não sabia. É, Pablo. Há minis? Não tenho homens. Obrigado. E vou àquele. Este cofre aqui, que tem mais umas quantas. Coisa celebre. Olha, tenho aqui mais minis. Vem cá. Pode ser. Toma primeiro. Ai não, já tomei, já tens ok. Já tomei. Fiz mal resposta e nem é para ele, estou a falar. Deixá-lo ser feliz. É assim mesmo é tudo. Olha, eles andam ali. Não leio. Ai não. Não leio. Não leio. Balinhas. Estamos longe, longe, longe. Epa! Vai para cá, mano. Olha, e o nosso colega ele veio ter aqui conosco, está a ver? Gajo fixe. Na pesqueira. Calma, amigo, não vamos.
Ay, en la isla de Pierre. Ah, no, me lo alcanzaba, pero. Proper, no, pero no. Ai! Ele bate na cabeça. Olha, estou aqui, gajo. Ali, gajo. Ali, ali, gajo. Ali, ai, ali. Covarde-me aquele. Ah, não, fui eu mesmo. Se calhar preciso de shot, digo eu. O meu chapéu de está ali? Estão ali? Assinala, não é ali, assinala. Estão ali, estão ali. 27, 28, 24. Ok. Acertou. Ai, sim. Acertou-te. Aí bem. Muito bem, menos, sim senhora, muito bem. Olha o novo boleta. Bem, vocês pensam. Olha, ó, ó, pau. Cobre, de lado ele está ali, o gajo. Não sei se reparaste. Ali? É. Ah, está ali. Ah, então não te cobres. Então foi o gajo que passou. Pensei que era aquele. Pensei que era aquele. O que mataste? É, né? Essa skin é muito fixe. É, não é? É. Foi alguém que me deu. Ah. Ah, deixa-me curar. 22, branco. Ele está a sorrir. Tá, knock. Knock, knock, knock. Oh. E vou lá buscar a sniper dele, pá. Nem que me parta todo. Oh, vamos roubar o loot todo, estás a ver? Olha, entrei. Fui eu que o matei, fui eu que o matei. Não, sim, não. Mas eu levei duas snipadas dele. O Paulo morreu para ele, agora é pior. Pronto, podem ficar com o sniper. Eu quero o medikit. Peraí. Olha, tenho aqui granada, pá. Alguém que precisa de medikit? Não. Tenho três. Roubaram o medikit todo. Eu te matei. Quero. Olha, esse outro. Querem que eu ponha já perto? Não sejas garganeiro. Tem certeza? Quem é que está assinalado? É o gajo? Deve ser para ir para o barco. Pois, é para ir para o barco. E ele é capaz de ter alguma coisa. Eu não gosto de barcos. Mete-me. Eu, quanto menos barulho, melhor. Mas no rio. Olha, olha aqui ali, gente, gajo aqui à frente, gente. Gajo à frente, gajo à frente, gajo à frente. Está noco. Era só um. Porra, estão a disparar atrás, está ali. 126. Não me acertou, palhaço. Ih, Jesus. Eu não sei se vale a pena esconder-me, tendo em conta que era um bot, acho eu.
Se ele dispara pelas as árvores, ele também sabe onde é que nós estamos. Ora bem, eu não quero parecer o Miguel, mas as balas da IR alguém tem? Eu só tenho 130. Qual balas da IR? 84. Está mal, as balas da IR, então. Temos que pedir ao gajo, já com belos aqui, velho. Ainda assim, ainda assim sou quase o que tenho mais. E estás a pedir. Estou a pedir. Pois acho que sou eu. É. E estou a pedir. Não, mas eu com esta arma tenho tempo das balas aí. Pois, eu também. Eu é com balas todas. Eu não escolho arma. Olha, aqui não é o bosque choroso. É esta arma. Eu fiz a missão aqui. Olha, está ali, gente. Olha, está parado, está a aquecer o helicóptero. Está o gajo dentro do helicóptero. Está a esperar alguma coisa. Deve estar para reviver. Está a reviver, é. +34 126. Ia. Ui, ainda está igual em cima. O gajo escarnou-me todo. Quis fazer aquilo que não sabia. Tem mais gente a chegar. Hoje dois passos. Está aqui, ó. Está aqui, desculpa. Está aí para aí, está aí para aí. Ama o seu boi. Puras um instante. Ou não? Tem balas, a sério. Ei, que grande que ele é! Os nossos cartões. Tens que subir para coisa, apanhar o dele. És grande! Ah, vista! Vocês não precisaram dar balas, que eu estou com 0 balas da IR. Ah, e agora já tenho. Já. Anda, opa, desce. Onde é que está? Não, deita-me para baixo. Cura-nos. Onde é que está? Não está, já foi o cartão, anda. Okay. Já foi o tempo. Cura-te primeiro. Eu vou curar-vos, mas é. Está bem. Quem estava a 5, pá, agora zero. Aguenta até o fim. Não? Pois diz que ela vai. A cara podre. Eu quero um maluco só, mais nada. Falta aí luz agora. Ó, melhor primeiro. Ora, aqui é a minha shot. Aí, como foi assim? Ó, está aqui o maluco. Tudo aquilo que era meu. Minis. Ricardo, malas de... Ah, é. Pega. Balas tudo. Estou
Espera aí, olha, eu vou botar a minigun também. Vou construir assim, split. Está aí a rocket a chegar, rocket, rocket. Split. Olha, há outro sniper aqui. Eu quero sniper, não tenho. Headshot só tem 4. Shot, anda cá. Split, tem aqui. Como é que está a sniper? Ok. Já apanhei. Aí gajos da nave. Estão ali os 4, estão ali os 4. Cuidado, cuidado, tem sniper. Bim. Espera. É, ele tá fora. Beleza, vamos matar. Só tinha saído material. Eu ia fazer. Ixi. É mini. Quanto estás aí à espera? É isso. Eles estão a curar aqui, gajo. Oh, só falta um. Ai, jogou! Isso. Abre, vai com dois. Ah! Sério!